saque, a bola sobra com Camilinha de segunda, Galay toca. Defesa da Eunice recebe de volta para tentar o ponto no meio da quadra. Empata! Maria Clara. Fabiola ajeita. Recebe de volta. Tentou a bola colocada no fundo da quadra. Salvou ali atrás a Fabiola para Rafaela. Jogou na quadra, bola ajeitada de segunda. Bola passe, é ponto. Rafaela ajeita para Fabiola. Faz o levantamento, bloqueio, sobrou Rafaela para Fabiola, levantou para Rafaela, tentou no fundão. Já rebate para ver a Carolina, recebe o levantamento, solta o braço, faz o ponto. 13º ponto. A Luciana Nunes, saudações gaúchas. Olha só a Fabiola na cobertura. Rafaela faz o levantamento, Fabiola largadinha lá no canto da quadra, faz o quarto ponto. Já estão vencendo de novo o segundo. 17 a 16, olha aí, G. Vitória foi buscar lá no fundo, Juliana faz o levantamento. Vitória, defesa da EG. Vai agora tentar fazer o ponto, soltou o braço. Salvou, tá valendo, Juliana salvou. Olha o rally, levantamento para Thalita. Ela resolve. Recebeu o levantamento, tá sem bloqueio. Boa defesa da Ângela, Val levantou para Ângela no meio da quadra, tentou no fundo, defesa da Maria Elisa de segunda, Carol mandou, a bola sobrou, voltou de graça, olha o toque, tá valendo, não conseguiu se levantar na Val a tempo, bola no chão, é pum! Candeias na Bahia, Nanda Sara, cheguei agora do trabalho para assistir o jogão. Bola para Ângela, soltou o braço, que defesaça da Carol! Maria Elisa defendeu, a Carol complementou e faz o ponto. Saque, boa defesa da Maria Elisa. Levantamento para Maria Elisa, soltou o braço. Pegou Tayana, veio de graça, Maria Elisa ajeitou. Carol levantou para Maria Elisa. Largadinha sensacional. Vai para o saque, Maria Elisa. Bom saque. Jude ajeita, levantamento, recebeu, soltou o braço, ficou no bloqueio, tá valendo, bola na rede. Júlia, Jude para dar um toque na bola lá no fundo da quadra. A bola da Duda, Rebeca pegou na segunda bola. Boa bola, tá valendo que nada, nego. Ana Patrícia passou e garantiu o ponto. Patrícia, 19-12. Thalita, ajeita para EG, faz o levantamento para Thalita. Bateu cruzado em diagonal, mandou lá dentro. Ponto. E agora a Alba para o saque, saque colocado. Dani ajeita para Verena, devolve para Dani, soltou o braço lá no fundo. Rosemary levanta para Alba, tá prensado o lance ali na rede. Ela devolve, Verena salva, tá valendo. Sobrou para Verena, soltou o braço, mandou no fundo. Olha aí o rally, a bola vai sobrando. Rosemary salvou o Dani. Verena levanta, vai tentar agora o bloqueio. Tocou por cobertura, largou no fundo. Vai pro saque a Pitt. Vai pro saque a Pitt. A bola passou, levantamento. Mais uma vez a tentativa da Issel. Pitt recebe de volta. Que passe, que colocada da Pitt, que vibração. Uma vez pro saque. Dani ajeita mal, recebe de volta, vai pro bloqueio. A bola sobrou, bola rebatida, tentou de segunda. Serena salvou. Dani ajeitou pra Serena, tentou no fundo da quadra. Camilinha vai pro saque. A bola sobrou, levantamento. A tentativa da Maria Elisa lá no canto faz o ponto. Bom saque. Maria Clara para o levantamento. Carol, largadinha, pegou Rebeca. Levantamento para Rebeca, vai para o ataque. Soltou para 14-13. Tenta o empate agora. Sacou forte, pegou aqui atrás a Duda. A bola passou de graça. Rebeca, levantamento para Ana Patrícia. Que pontaço, soltou. Outro saque da Rebeca, levantamento. De novo Ana Patrícia no bloqueio, tá valendo. Maria Clara salvou, recebeu de volta, atacou e soltou o braço para fazer o ponto. Vai para o saque. Que saque colocado, que defesa difícil. A bola vem de graça. Camilinha ajeita. Galay para o levantamento, levantou de manchete. Olha o toque no fundo, boa Solange. Pega essa bola, vai para o rally. Eunice para Solange, está sem bloqueio. Soltou o braço e faz o saque. Saque colocado, hein? Explorou aí, seu que recebe de volta, solta o braço, grande defesa da Pitt, a bola voltou, Pitt, tá sem bloqueio, defesaça, amigo, que defesaça era isso, soltou o braço, olha o rally, de primeiro toque da, que toque da Fabrini, que toque da Fabrini.